aqui para Sapucaia. Eu vim numa situação bastante difícil lá de Porto Alegre, com meus três filhos, de noite, sem nada, só com a cara e com a coragem. Cheguei num ponto de desespero, que eu queria até me suicidar. Eu cheguei a subir em cima da passarela do zoológico, num parapeito que tinha ali. Quando eu botei o pé assim, fiquei imaginando um caminhão maior que pudesse passar, que eu não queria mais estar naquela situação ali. Eu estava louca de dor, eu ia para o hospital e só me machucava. Chegava no carro, meu pai estava bêbado, se botava na gente o tempo todo. E eu não tinha mais o que fazer. Eu pensava, eu não tinha mais o que fazer. Então, eu, na minha cabeça, eu queria parar de sofrer. Aí, nisso, me senti que estava com as pernas meia bamba um pouco. E tinha um cara vendendo passagem lá debaixo da passarela. E resolveu subir assim que a minha filha conseguiu me colocar no meio da passarela. Eu estava já me segurando na borda ali para pular. Daí disse, vizinha, o que a senhora tem? A senhora tá com um espírito do diabo, do capeta, me empurrando isso aí. Sei lá o que a senhora tá passando na sua vida, mas isso aí não é a solução. Aí ele pegou, me deu um marcador de vida, só isso, tinha ali uma mensagem, que eu me lembro até hoje. Ele dizia assim, nunca perca a esperança, porque ela tá ali do teu lado. Mas eu não vi, não ouvi nada, eu só pensava assim, eu quero me livrar desse problema. Aqui mora eu, meus dois filhos, meu marido e ela. Meu marido trabalha no lixão, como já falei, em Gravataí. Eu fiz toda essa trajetória e vim parar aqui na colina. Mediante aqui na colina, depois, graças a Deus, Deus me deu mais do que eu pedi. Deus me deu casa, graças a Deus, deu um emprego pro meu marido. Só que daí vinha outra batalha. Minha filha mais velha pegou na pele. E aí foi outra luta. Eu peguei minha filha várias vezes com overdose. Eu estava grávida desse meu filho aí, de 9 meses, quando ela estava enrolando a língua, ficando roxa. E daí o cara da SAMU não quis vir buscar ela. Foi quando eu disse para ele que eu estava grávida de 9 meses para qualquer momento, eles ficaram com pena de mim. Eles me xingaram por telefone. Por isso aí eles disseram assim, ó, mãe, ela não pensou em ti quando ela foi usar a droga. Minha filha passou 4 dias usando droga, bebendo, fumando, fazendo de tudo. E eu só pedia para Deus que trouxesse ela qual fosse o jeito. E foi num dia de chuva, meia-noite. Veio uma pessoa e disse assim, tua filha não pode andar. Meu Deus, se ela tá morta? Não. Mas a situação que ela tá é lamentável. Aí eu pedi, entrei no lugar onde ela tava. Pedi licença, porque todo mundo tem mãe, né? Até eles. Aí disseram assim, não vai acontecer nada com ela. Pode deixar a mãe tirar ela daqui. Pedi, pelo amor de Deus, que alguém dali, que tava usando droga com ela todo aquele dia, me ajudasse. E duas crianças do tamanho do meu filho ali, meio que tentaram me ajudar. Aí, ela estava num estado tão deplorável, chegar perto dela dava vontade de vomitar. E aí, não tinha o que fazer, ela estava escumando pela boca, porque estava tudo cerrado já, e eu perdendo a minha filha ali, ela estava falando, e o desespero batendo. Aí tinha uma irmã da igreja que morava bem lá da minha casa, chamou um monte de gente ali, vamos orar e não vamos perder. E eu ali já perdendo a esperança e tentando, além de socorrer a minha filha, falar com o cara da SAMU para que ele viesse. Mas ó, vizinha, nós vamos ir, mas só por causa da senhora, que a senhora não merece o que a senhora está passando. Porque eles, quando saem para usar drogas, não se lembram que tem mãe, tem pai. E depois se recupera no hospital e vou outro dia usar droga de novo. Quando chegamos lá, eu fiquei até 5 horas da manhã com ela lá, sentada. E a enfermeira disse, mãe, no estado que ela está, até pior. Se nós der alguma medicação para ela, podemos até piorar o quadro dela. Então nós vamos ter que esperar que o organismo dela comece a colocar tudo para fora. O máximo que a gente pode fazer é uma lavagem, dar um soro para ela, para que ela expulse, rezar para que ela expulse. Aí a senhora vai para casa, que está nas mãos de Deus e nas mãos dos médicos. Não tem o que fazer. Ah, depois dessa parte eu não gosto muito de lembrar. Porque eu estava passando um aperto, eu tenho uma certa dificuldade. E não é por orgulho nem por nada. Eu tinha medo de pedir as coisas pros outros, sabe? Aí eu pensava assim, pô, eu vou pedir alguma coisa pros meus filhos, vão achar que eu não tenho condição de ficar com meus filhos, vão encher meu saco. Que demandinha dela. Aí eu fui lá no Fábio e disse, seu Fábio, por um acaso tu não sabe se o colégio tem roupa pra dar pro Gabriel. Daí eles, olha, vai ali dar uma olhada nas caixas. E eu fui, mas não tinha nada pro tamanho dele. Teve vez de ele botar a roupa do pai dele e amarrar na barriga porque caía. Gabriel, aquele maior. É. E daí,
outras vezes ele ir com tudo apertando e as professoras me falavam daquilo. E aí eu disse para elas, eu vou falar para vocês, eu não tenho roupa, eu piquei. Eu não queria pedir porque depois para achar que vocês vão falar alguma coisa lá no conselho. Daí tá, passou, daí eu fui no Fábio, pedi pro Fábio, ô Fábio, se tu conhece alguém aqui da vila mesmo que tem a roupa pra mãe padrão dele, por favor, me ajuda, porque tá faltando, porque não tem roupa. Aí o Fábio disse, olha, daqui da vila não, mas eu acho que tem uma pessoa que deve ter um filho do tamanho mais ou menos dele, que já deve estar sobrando roupa no guarda-roupa. Eu disse, ah, que bom, e vim pra casa. Não tive retorno de nada, daí eu vim pra casa. Aí, no mesmo dia de noite, me bati ela aí. E ainda tenho muita das roupas dela guardada lá, que eu tenho que agarrar vergonha na minha cara, arrumar uma caixa grande e colocar. Porque agora já é verão, né? A gente tem que guardar pro ano que vem, né? E daí trouxe muito mais que roupa. Trouxe dignidade pra gente. Porque a parte que a gente tinha mudado do telhado, nós já tinha até perdido o forro de cama dela, das crianças, porque a casa ela molhava toda. Toda. E aí trouxe forro de cama, trouxe colchão, trouxe travesseiro. E depois disso, ela, um dia, é que nem eu disse pra ela assim, que tem pessoas que às vezes estão passando até muito mais aperto do que a gente. E aí eu compro o fiado na mulher ali de cima e do velho do caminhão que vende carne. E daí, quando a minha conta já tá lá no céu, porque daí eu tenho duas despesas fora da parte, ela sabe por quê? Porque muitas vezes sou eu que patrocino leite pra ela, sou eu que dou fralda pra ela, comida pra eles também, porque meio salário que ela recebe da avó não dá a volta. O ex-marido não dá nada. Teoricamente é porque ele está desempregado. Então, vendo toda essa situação, além do meu marido, às vezes, Deus que me perdoe, traz até iogurte do lixo, tendo um ou dois dias para se vencer, a gente ainda come. E com a boca toda, porque a gente. Não é assim, um iogurte é barato. É barato se eu tiver um, dois, três. Mas aonde vem se acumulando muito mais, no fim do mês, isso dá uma dobra grande, né? E ela já não come por uma criança pequena, ela come por uma pessoa que eu tenho que estar amarrando a geladeira pra ela não comer demais. E eu não posso fazer comida a mais, porque se ela perceber que tem, ela vai infernizar até. E tem aquele lá que é magro de natureza, mas ele também manda uma boia federal. Aí a gente tem que fazer, dar até para o dinheiro dela pagar água, luz aqui. E os remédios dela, quando não tem na rede, meu marido compra, porque daí o salário dela não sobra pra suprir. Tem as medicações dessa aqui que a própria Patrícia já me ajudou, porque, por incrível que pareça, esses tempos nem dipirona tinha na rede. E esses mais comunzinhos, que é o risperidona, de 1 miligrama, sempre tem. Mas eles não estão dando fracionado que era pra dar, né? Então ela tomava o de 2. E nunca tinha. Carbamazepina nem se fala. Do que ela tem. Comprimido sempre tem. Agora, líquido é muito difícil. Então daí tem que comprar. Então já vem se embolando. E, graças a Deus, a última vez que ela teve uma infecção, até ela teve no dente, na garganta, foi a Patrícia que comprou a azitromicina, porque ela é alérgica à amoxicilina. E são doses diárias. Toma hoje, 3 dias no máximo. Não é uma coisa que vai tomar 15 dias. E aí tu compra aquela dose de ar. E aí tu vai acabar gastando muito mais. Graças a Deus, que nem eu disse pra ela, eu não vou bater carteirinha toda a vida sem pedir, porque eu acho que Deus tem um propósito maior pra gente. Ele vai te dar a isca e tu vai ter que aprender a pescar. É o que eu quero. Eu só quero aprender a pescar. Porque o momento que essa aí for chamada lá na Pandorga, que ela tá pra ser chamada em São Leopoldo, e ela tem um turno, eu quero trabalhar, porque eu acho que o trabalho, ele dignifica a pessoa, eu acho, porque antes de ter ela com esse laudo de autismo gravíssimo, eu trabalhava, eu me virava, eu botava meus filhos vender pastel na rua, botava vender picolé na rua, mais velha acompanhada dos pequenos,
Então, eu nunca soube o que é ficar parada. Eu fiquei depois, quando ela começou a ser mais aparente o autismo dela, com 11 anos. Ela começou a ter todas as patologias do autismo gravíssimo. Daí eu fiquei trancada dentro de casa. Teve muitas vezes também que vocês estavam sem nada em casa, né? É verdade. Que nada. Não tinha... Muitas vezes. Uma vez eu cheguei aqui e tinha meio pacote de feijão, né? É. E a igreja chegou na hora certa com os alimentos. E não foi uma nem duas vezes, foram na várias vezes. Certa. Que nem quando a gente... Teve um dia até que ela estava trabalhando, acho que em Esteio, daí ela disse assim, eu vou ligar para lá, tem alguma coisa lá, e daí vai chegar. E aí, mas só que eu disse para a Bruna assim também, a gente, às vezes não pode só esperar que caia do céu, a gente tem que, pelo menos, de noite, eu tenho pouca fé, mas foi essa pouca fé que eu acho que colocou essas pessoas da corrente. Eu acredito assim, que as pedras rolam, e ela rola tanto que algum dia uma que vai completar o teu caminho tá ali, e a Patrícia e muitas pessoas que vieram até orar aqui dentro da minha casa também, acho que foram usadas, uma chamou a outra, sabe? Não é muito incomum faltar as coisas. Só que eu sempre digo assim, eu deixo pro último dos últimos dos últimos, porque sempre tem alguém que às vezes nem meio pacote de feijão tem. É que os dois juntos são muito tsunami. Sabe o que é? Você vê a marca da barriga? Adivinha? Adivinha? O que ele tava fazendo com essa marca da barriga? Foi pegar água. Olha a ideia do irmão dele. Ali na casa ainda não tem água, tá? Tem um tonel. O irmão dele abriu o tonel tava cheio, o irmão dele bota a cara assim e manda ele botar também. Adivinha? Laspou. Vem! Eu vou sim. Para aí. Essas são... É minha segunda família. Eles sabem que moram no meu coração e mesmo às vezes eu não conseguindo... Vim muitas vezes, eu penso neles o tempo todo, né? Eu vou contar mais uma paradinha de eu e a Patrícia. Eu tinha pedido pra Patrícia uma pessoa pra orar aqui, né? Que eu espero que eu tava muito atribulada, devido a ter sido até deixada de lado, e ela sabe disso. Aí ela trouxe o pastor, e eu tava me segurando pra não chorar, porque estava olhando na porta. Mas aí teve uma hora que não deu. E daí eu chorei, daí eles pararam de orar porque a minha avó tá chorando e vieram se agarrar em mim, né? Não é pra fazer minha avó chorar, né, cara? A avó tá lá, se me dizer, mano. Né? Ali é o banheiro, esse banheiro é coletivo. Pode abrir a porta. Não, isso aí também não tinha, a gente fez. Roda aí pra avó, que é idosa, é muito complicado, olha o degrau. Acho que a gente tem que cuidar. Aqui, ó, buraco no chão. É tudo velho, ó. Não temos como tirar do... Não tem luz pra ela vir de noite, de madrugada, no banheiro. Olha os buracos, o degrau é muito alto. E a gente pagou pra você fazer isso aí. A gente pagou que não podia pagar. Quase 500 conto pra fazer isso aí. Fizeram tudo torto. Essa pedra fica levantada bem na frente do vaso. Vou abrir a geladeira pra te ver. Tá vendo? Tu vai morrer de calor aí, cara. Aí é quente, filho. Sim, mas tá aqui, ó. Já tá na mana aqui pra pegar um pedaço na mana verde também. Tá fechado? Gabriel dorme aqui. Eu aqui com os netos dormem aqui. Quando ele vai pra cá. Meu marido dorme aqui. E eu durmo lá com a toda. Uma cama, eu durmo lá com ela. Ou às vezes sempre fica, às vezes, uma colchãozinha reserva, que daí ela se joga onde ela quer, né? Porque daí autista é assim. Tá quietinho, não mexe, porque senão depois
Isso aqui foi o material que sobrou da outra casa ali. A gente tá guardando pra botar na casa da avó. Olha que Deus surgiu uma oportunidade pra aquela janela também lá. Lâmpada é só na cozinha aqui, também não tem luz no quarto. Aqui foi tirado pra dar pra Bruna. Aqui. Porque ela não tinha nem condição. Aqui quando a gente pôde, a gente fez. Aqui também, quando a gente pôde, a gente fez. O banheiro também, só aqui. É uma coisa que a gente não tem sobrando, né? Acho que ninguém tem sobrando, né? Mas acho que às vezes ninguém é tão pobre que não possa ajudar, né? Um dia eu quero estar nessa corrente, um dia eu não vou ser tão assim. Eu também vou poder chegar, eu vou poder doar alguma coisa. Ela sempre disse que o maior sonho dela é ajudar as pessoas, né? Quando eu levei a Patrícia ali pra trás, pra conhecer uma amiga minha que também tava passando uma situação, ela foi pra Patrícia. Eu posso ter meio copo de café. Mas se a pessoa vir aqui pedir, eu não pensar duas vezes. E muitas vezes, às vezes, se eu sair aqui agora e pedir um pouquinho de cada coisa, eu sei que eu vou ganhar. Mas eu sei também que são pessoas que também não tem nem pra eles, às vezes. Então, eu evito. Mas onde eu posso ajudar, eu ajudo. Aqui do lado, daí é a filha dela. É a casa foi desmanchada, a casa que ela tinha, porque a Defesa Civil mandou eles saírem dali. Aí ela tava sem casa, né, e o conselho ia tirar as crianças. Daí a gente conseguiu com doação fazer essa casa aqui dela. Vamos lá! Na verdade, eu tinha ganhado essa casa, né? Mas aí como eu tinha ido bater cabeça, daí montaram pra minha mãe, que também, naquele mesmo tempo, tava precisando bastante, né? Por causa que a minha avó tava morando ali com ela, e mais a minha irmã autista, que de vez em quando tem crises, então ela grita, não tem hora certa do dia da noite pra começar a gritar. E aí montaram a casa, e daí nesse meio tempo eu tinha voltado, porque tava com questão de perder a guarda dos meus filhos, dos outros dois que tinham ficado. E aí a minha mãe abriu mão da casa, então, para que eu pudesse não perder a guarda deles, né, e ficar com eles. Então era o meio mais prático e o único meio que até agora de eu conseguir estar com eles, né. E aí foi aonde ela conheceu a Patrícia, que no momento que ela tava precisando bastante, que ela foi conversar com o Fábio, que é o guarda do colégio, que indicou a Patrícia para ela. Daí foi onde a Patrícia veio ajudar ela, a princípio com um rancho. E aí depois a gente foi conseguindo as outras coisas através da Patrícia, a gente foi conseguindo outras doações, que foi até onde chegou a doação da casa. Aí a gente volta a ter esperança, né, acreditar que tudo possa tomar um novo rumo, né, que não, nem tudo tá perdido, né, quando a gente encontra alguém que estende a mão, porque dificilmente alguém vem na hora da dificuldade para estender a mão. Então, assim, a Patrícia caiu do céu, assim, se dizer, né? Porque eu chorava muito, né, assim, por estar na situação que a gente estava. A minha mãe ficava sem saber o que fazer, porque ela não conseguia me ajudar, né, assim, a economizar para tentar fazer uma pecinha para mim. Ela tentou várias vezes, né? Mas aí também a gente tinha a questão da minha avó que morava com ela. Então, se não fosse a Patrícia aparecendo naquele momento de dificuldade, estender a mão para nós, assim, não sei mesmo o que seria, né? Não, a princípio eu reparo a minha avó, né, que ela é diabética, daí como meu pai trabalha, não tem como ele estar com ela, né. A minha renda mensal, assim, é R$550, é o que ele tira pra criar os três. E quando tava ali, ainda tinha que sustentar meu ex-esposo, que tava desempregado e ainda continua. E a minha renda é essa, de vez em quando minha mãe ajuda com o que pode, né. O que eu mais peço mesmo é que, né, assim, tá com eles, né, que eles estejam bem. Às vezes também a gente tá mal, até porque mesmo eu ganho pouco, né, quando a mãe não pode ajudar. Às vezes do nada vem a Patrícia, né, socorrer. Já, assim, um momento que mais me deixou feliz foi, assim, que quando eu tava ali, que a gente conseguiu as doações, a princípio não era pra ser a casa toda. A Patrícia, quando eu morava ali ainda, a Patrícia foi ali e olhou a situação. E seria pra ela ajudar com o telhado, que tava destruído ainda do temporal que tinha dado. E aí a minha mãe veio chorando, né, veio a Patrícia.
E dizendo que nós tínhamos conseguido a casa toda. Aquilo pra mim foi o momento assim, que eu mais fiquei feliz. De todo esse tempo que a gente, né, conseguiu a doação, que a gente conhece a Patrícia. Também porque ela é uma pessoa muito amiga, né? Ela vem, ela conversa. Não é só a questão mesmo de trazer algo. Ela vem, ela conversa, ela presta um apoio, né? Isso é bem importante pra nós, né? Assim, às vezes tem alguém pra conversar, né? Ela dá a opinião dela, das coisas, assim. E às vezes a gente fica bem melhor, mais aliviado, né? E também porque eu não acreditava, assim, que eu ia conseguir uma casa inteira, jamais. O que eu pretendia, que eu pedi pra ela, era uma lona, se fosse possível, pra botar por cima. Aí ela veio com a história que já tinha conseguido o telhado. Nossa, aquilo pra mim foi... Eu fiquei super feliz, eu não sabia nem como agradecer tamanho, né, que ela tinha conseguido pra mim. E aí, de repente, quando ela apareceu na outra semana já dizendo que tinha conseguido a casa inteira, então aquilo... Eu jamais pretendia conseguir uma casa inteira, né, assim... Então foi assim mesmo, caiu do céu mesmo. Então a Patrícia foi aquela luz no fim do túnel que a gente nunca acha que vai aparecer, né? Mas que Deus coloca a pessoa certa no momento certo, né? Então foi assim, maravilhoso, assim, né? Sem contar a amizade dela, que é muito importante pra nós. Porque ela, cada vez que ela vem, ela traz uma esperança, assim, né? Pode ser poucos minutos que ela fique, mas ela conversa, ela... Não, vamos tentar achar outra saída, vai dar certo, né? Até que a gente consegue as coisas, né? A gente começa a pensar de outra forma. Porque quando a gente tá num caminho difícil, que a gente tá perdido, dificilmente a gente vai achar que vai conseguir, né? Assim, ah, eu vou sair desse problema. Dificilmente a gente pensa isso, né? A gente sempre pensa que vai aparecer outro e outro e que tu não vai conseguir sair, né? E eu sempre digo pra ela, Bruna, não custa nada. Fecha os teus olhos, conversa com Deus. Ele sabe que tá guardado dentro do seu coração. Tu não pode só pedir pra ele. Tu tem que devolver alguma coisa pra ele. Ele não pede dinheiro, ele não pede nada. Ele pede, que às vezes a gente tá, não se lembra só de pedir. E justamente é só na hora do aperto que a pessoa às vezes se lembra que tem Deus. Mas eu me lembro. Eu me lembro. Eu agradeço. E sempre peço para ela não esmorecer, por mim que ela acredite. Elas têm muita fé, assim, aberta sempre lá. Bota lá. Desliga ela, guarda lá. Então, eu sempre disse para ela não esmorreça, minha filha. Mãe, eu tô cansada. Lá onde ela tava, deprimida, a bebê tava com 99% de chance de ir as duas. Pra entrar lá, tinha que lavar as mãos, botar protetor. E ela lá, vendo todo mundo saindo com os nenezinhos, entrando, ela já tava aflita. Ela já tava cansada. E eu não podia chorar. Quando eu ia lá perto dela, eu tinha que me segurar. A Beta é muito conhecedora, assim, da palavra. Eu chorava muito quando eu saía do hospital. Ela sabe muito, ela confia, assim, muito em Deus. Posso não ter nada. E o trabalho da igreja agora, nesses últimos meses, tem resgatado esse teu amor, né? Porque ela sabe que cada doação que vai chegando lá, de quilinho em quilinho, a gente traz para essas famílias. E esse é um trabalho que a igreja tem que fazer unida. Porque pode ser só um quilo de arroz, um quilo de feijão, mas é a esperança que traz para eles. E eles estão vendo o amor que Deus tem pelas pessoas, né? Pelo ser humano. E isso ela... guarda, assim, e ela reconhece o trabalho que a gente faz e reconhece que Deus ainda é um Deus de milagres, né? Sem palavras. Então, voltando naquela outra situação, né, que nem ela mesma disse, que eu sempre faço de tudo tirando de onde eu não tenho, né? Mas feliz daquele que ainda pode tirar as vezes onde não tem, né? Deus sempre testando a nossa capacidade, das nossas coisas, né? Feliz daquele. E isso é real. Isso não é montagem, não é ditado, não é nada. Isso é a vida real, né? Tá tão pertinho de nós que às vezes a gente não precisa ficar trabalhando dentro da igreja. Esse é o verdadeiro ID.
É ir e fazer a obra, fazer o que Jesus fazia. É ir lá e levantar o irmão que tá no chão, trazer uma esperança. Que nem quando eu levei ela lá pro fundo. Ela teve a confirmação que mesmo eu não tendo nada, eu ajudo. Né? A igreja tá chegando ali, os irmãos estão chegando para trazer mais uma ajuda para vocês. O seu marido! Vai ali, Rafael, pegar uma água pra ele. É, eu pego com a mangueira do lado da minha mãe, né? Eu puxo. Cadê o copinho? Eu puxei ali. Thank you.
faça parte desse projeto. Ame-nos